Bem, pessoal, aqui no Nintendo Wii, tá? Que o jogo já vai vir com a capinha e o banner dessa forma aqui, tá? Isso se você pegar lá do blog, não esquece aí de ler o comentário fixado, que todas as informações estão lá na postagem do blog. Eu vou iniciar aqui o jogo, tá? E aqui é necessário ter, logicamente, tá? Wii Remote com o Nunchuk para o jogador 2 também, tá? Não precisa ser Motion Plus, tá? Só para mostrar para vocês que aqui está com Motion Plus, esse da direita, e esse da esquerda não tem Motion Plus, então não é necessário Motion Plus, mas é necessário apenas o Remote com o Nunchuk. Ok? Eu vou escolher aqui para a gente iniciar as explicações desses detalhes daqui, ok? Então vamos lá. Gente, essa primeira opção, e quando está passando isso aqui, para não perder tempo, é para você deixar justamente o split screen, que é a tela dividida, tá? Se você não quiser dividida, você deixa aqui em No, beleza? Então vai ficar uma tela só, para você jogar os dois personagens, com os dois personagens em uma única tela, tá bom? Essa opção aqui, não sei se seria para deixar alguma informação na tela do FPS. Tá? Mais 30 frames por segundo, não sei se influenciaria, aí fica a critério de cada um deixar ou não ativado, tá bom? A terceira opção, que é horizontal, é justamente o print screen aqui, tá? O split screen, a tela dividida está na horizontal, yes, então se você deixar desligado, ele vai ficar na vertical. Com isso, você vai poder cada um jogar na sua tela aqui, um na direita e o outro na esquerda, tá bom? Aí fica a critério. Então aqui você também pode deixar assim, numa tela só, que eu acho também bem mais bacana você jogar junto dessa forma, mas aí fica a critério de cada um, tá bom? Essa opção foco no Play 1, no Player 1, deixa eu só entender aqui. Eu tô jogando com o Luigi, ele não precisa esperar o Mario, ele vai embora e deixa o Mario lá para trás. Tá? Não sei se isso influenciaria nesse quesito. Deixa eu só fazer um teste aqui. O contrário. E o Mario vai embora. Então ele não consegue acompanhar o Mario. A tela não consegue acompanhar o Mario sozinho. Então essa opção, ele vai ficar o foco apenas no jogador 1, que neste caso aqui é o Luigi. Então se você deixar isso aqui em No, então ele tira o foco do player 1, do jogador 1, e fica no jogador 2. Aí nesse caso tem que ser o contrário. O jogador número 1 vai ter que acompanhar obrigatoriamente o jogador 2. Tá bom? Isso aqui é mais viável se você for jogar com essa tela aqui. Agora, se você for jogar com a tela dividida, tá? Você deixa essa opção aqui. E aí cada um joga na sua tela sem problema nenhum, que não vai depender, esperar um ou outro, tá bom? Na questão do save memory, não sei o que isso aqui influenciaria, tá? Nesse caso aqui, eu vou deixar também opcional, acho que para salvar, não sei. E aqui em primeira pessoa é para você jogar com a visão em primeira pessoa. Deixa eu ver aqui. Isso mesmo, para você jogar aqui na primeira pessoa. Não sei se também seria viável isso aqui não, tá, gente? Ou só para deixar que é, você vai jogar primeira pessoa e aqui você vai acompanhar. É, não gostei muito não dessa aqui, mas beleza. Então, depois que você fizer, né, as configurações do jeito que você quer jogar, aí você vai fazer o seguinte, tá? Deixa eu botar aqui, foco no Play 1, tem que acompanhar. Você vai apertar aqui o botão menos, tá? E ele vai sair essa parte. Quando aparecer isso aqui, você coloca aqui em Back e ele volta para a tela. Já não tem mais aqueles nomes aqui das configurações de nada. Se você quiser novamente fazer alguma configuração, você aperta o botão menos e vai aparecer aqui novamente. Só voltar e você pode fazer a mudança de acordo com o que você desejar. Tá bom, gente? Deixa eu só tirar aqui. Ok. Vou só jogar um pouquinho aqui com os dois, tá? Só para mostrar um pouquinho para vocês que cada um joga com o seu controle. Então vamos lá.
Só para você ter uma noção, tá, gente? Isso aí é só você pegar e jogar aí com alguém, sua preferência aí, e se divertir à vontade. E aqui vai a curtscene. E é isso aí, gente. Gostou desse vídeo? Curta e compartilha. Não se esquece aí de se inscrever no canal. Eu vou ficando por aqui com mais essa dica. Até mais. Valeu!